vou mostrar para vocês hoje como que faz uma fogueira, dos princípios básicos, desde pegar uma isca, cortar a madeira certinha, porque muita gente me pergunta e chega no mato não sabe fazer isso. Então eu vou dar uma catada no material aqui e mostrar para vocês ali na sombra, tá um sol de rachar aqui, beleza? Já mostro para vocês. Bom galera, já separei o material aqui, ó, vocês podem ver. A gente tem o iniciador, que é uma palha, maço seco, graveto fino e graveto grosso. Uma outra dica de isca pode ser algodão, mas aqui eu vou usar o natural mesmo, que é o capim. Então a gente vai fazer assim. Aqui é fácil quebrar um pouco, que tem muito, né? A gente pegou uma mesa de plástico e coloquei a madeira em cima para não queimar. Tá muito sol e não vou descer ficar no sol. A gente pega aqui um pouco da palha, né? A gente vai pegar alguns galhos finos, quebrar eles e colocar em cima, certo? Para iniciar esse fogo eu vou usar a pederneira. E assim que começar a pegar fogo, a gente acrescenta mais alguns galhos finos e depois a gente coloca os galhos grossos. Então, vamos lá. Já pegou. E a gente vai colocando aqui os galhos finos e depois os galhos um pouco mais grossos. Está pronta a sua fogueira. Aqui daí você vai alimentando com os galhos mais grossos. E tem que lembrar, né, para fazer no meio do mato, que você tem uma área de mato seco em volta, você tem que tirar os matos secos, que é a segurança em primeiro lugar, né? Daí você pode colocar em risco a sua vida, a vida de muitas outras pessoas e vários animais. Então é isso, a fogueira está aí. Se seguir a regra da isca, dos galhos finos e os galhos grossos, é certeza de sucesso. Então galera, é isso aí, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se você gostou, dá uma joinha aqui, se não gostou, dá um dislike aqui. E coloca no comentário aí alguma ajuda pra gente melhorar esse vídeo. Lembrando que é simples, rápido e objetivo, né? Isso aí. Muito obrigado.